grande satisfação jogar com os amigos de longa data. Eu queria falar pro pessoal da SPM aí que tá sendo muito legal o campeonato que organizaram aí pros ex-alunos, pros alunos também, pra depois do trabalho poder vir aí se divertir um pouco, rever os amigos. Muito legal. Mas espero que a molecada nova, sempre que faz parte da SPM, entre nessa vibe, porque a SPM faz muita diferença na nossa vida, cara, e é pra sempre. Essa união é um bagulho que não acaba nunca. Isso que galera é legal, de todas as gerações aqui se conhecem, é um clima muito bacana. Todo jogo a gente estava aí, se divertindo, brincando. Eu acho que esse é o espírito de um campeonato de ex-alunos de uma universidade, de uma faculdade como a SPM. Gostaria de parabenizar aí os organizadores. Espero que seja o primeiro ano de muitos. Foi show de bola. Bom, e para quem ficou fora esse ano, não fique fora no que vem. Aproveita esse campeonato aqui, tá animal. E aposto que vocês vão aproveitar. Tô muito feliz de ver todas essas pessoas se unindo, trocando informações, trocando cartões, fazendo um negócio, mais do que isso, se divertindo. Mano, essa resenha de quinta-feira é muito louca. Faz um time, cara, entra nessa resenha aqui que vocês não vão se arrepender. Vem pro campeonato. Venha jogar com a gente no ano que vem. É mesmo 2016, SPM, tamo junto. Acha seu time, monta seu time, enfim, não fica fora dessa, nem que seja pra vir tomar uma cerveja com a gente. Agradecer todo mundo aí, primeiro título, eu nada, ele tudo, Deus no comando e tamo aí. É campeão!